Olá, pessoal, boa noite. Eu sou a professora Letéia Cruz, estou como coordenadora da divisão de finanças e hoje é a nossa segunda live da divisão de finanças. E, primeiramente, gostaria de agradecer a presença aí de todos presentes. É um prazer estar aqui no canal do YouTube da AMPAD. Gostaríamos de solicitar que vocês, né, se inscrevam no nosso canal, não esqueçam de deixar o seu like. Estamos aí, a divisão de finanças também tem a sua rede social, estamos no LinkedIn e no Instagram, né? Sigam-nos lá, né? Então, hoje, no nosso segundo webinar, nós vamos trabalhar, falar sobre insights, em finanças, sobre finanças comportamentais e finanças experimentais. Quem vai estar conosco nessa live são os nossos líderes, né, desta temática dentro do ENAMPAD. Eu vou chamar um a um aqui. Mas, primeiramente, também gostaria de lembrar que nós estamos aí, né, nos últimos dias de submissão do ENAMPAD. Aproveitem aí para fazer os ajustes finais e não deixem de participar. O ENAMPAD esse ano vai estar muito interessante. A nossa divisão está organizando a programação com muito carinho aí para todos. Bom, então eu vou chamar os nossos líderes e professores aí, né, entusiastas e especialistas desse assunto. Vamos lá, então, primeiro, professora Ângela Póvoa. Seja bem-vinda, professora. Olá a todos, sejam bem-vindos. Sou a Ângela da PUC Paraná. Vamos falar de experimentos baseados em teoria dos jogos. Professora Cláudia de Yoshinaga. Olá, boa noite a todas e todos. Eu sou da FGV e vou falar um pouquinho sobre o panorama de finanças comportamentais e como estão as pesquisas atualmente. Seja bem-vinda, professora Kelmara Vieira. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Professora Kelmara, da Universidade Federal de Santa Maria. Nós vamos conversar um pouquinho sobre as pesquisas surveys em finanças comportamentais. Professor Newton da Costa Júnior. Olá, boa noite a todos. Eu sou professor aqui da Federal de Santa Catarina. Vou falar com vocês aí sobre experimentos em tomada de decisão individual. Bom, eles já deram um spoiler, né, gente? Vocês já perceberam aí que a coisa hoje é de peso, né? Aqui só tem gente de peso. Bom, enfim. Gente, muito obrigada por terem aceito esse convite da divisão e estar fazendo esse webinar aqui hoje. É de extrema relevância esse assunto para a nossa divisão. É um assunto muito interessante, novo, né? Relativamente novo, né? Então, tenho certeza absoluta que a nossa audiência aí vai estar usufruindo muito de tudo que vocês discutirem e falarem aqui hoje. Então, a gente vai começar aí com a professora Cláudia, fazendo esse panorama aí da área de finanças comportamentais. Eu estou, então, saindo, só volto no final, viu, gente? Vou deixar vocês com esses feras aí do assunto. Bom, boa noite a todas e todos. Vou começar então falando um pouquinho sobre como é que está o status de finanças comportamentais, como a Letéia comentou, durante muito tempo, e talvez assim, comparando com a linha de finanças clássicas, essa área de finanças comportamentais tem uma história bem mais recente, né? Estamos falando de pesquisas que começaram a surgir ao longo da década de 70 e que veio ganhando cada vez mais corpo nos últimos anos, quando a gente observa a quantidade de prêmios Nobel que foram dados a pesquisadores dessa área, a gente vem confirmando a importância dessa área. Um paralelo que eu gosto de fazer de finanças comportamentais versus as finanças clássicas, a moderna teoria de finanças, é mais ou menos como é ensinado física e a gente aprende física no colégio. Nos primeiros exercícios de física, normalmente a gente tem um mundo muito mais simplificado, né? A gente ia fazer algum exercício da área de cinemática e a gente fazia exercícios em que eram relevadas diversas fricções, diversas variáveis que poderiam complicar o problema. Então a gente ia fazer um exercício, era colocado uma situação em que a gente não tinha resistência do ar, não tinha atrito, né? Eram bastante premissas, eram inseridas bastante premissas simplificadoras.
E eu diria que finanças também começamos dessa mesma forma. Quando a gente vai olhar e visitar quais eram as premissas básicas de modelos clássicos da teoria moderna de finanças, pense em teoria de portfólios de Markowitz, ou mesmo o CAPM do Sharpe e outros autores, a gente tinha diversas premissas que eram bastante simplificadoras. Era muito mais fácil, do ponto de vista matemático, em termos de modelagem, a gente assumir que as pessoas tomam decisões de maneira muito similar, são todas maximizadoras de utilidade, são todas racionais em sua plenitude. E quando a gente vai pensar no mundo observado, né, no mundo real, a gente começa a notar que não é bem assim que as coisas funcionam, né? E aí, com isso, essa área de finanças comportamentais vem ganhando cada vez mais visibilidade, porque de fato a gente começa a analisar e considerar que outras variáveis têm uma influência bastante grande na tomada de decisão. Então, eu diria que quando a gente vai discutir sobre finanças comportamentais, talvez uma primeira onda de pesquisas eram principalmente em constatação de vieses, né? Constatar que as pessoas, os agentes, os tomadores de decisão não são totalmente racionais. Então, a primeira grande onda de pesquisas eram justamente pesquisas cujo propósito era: olha, esse agente racional, esse homo economicus, que é proposto por diversas teorias clássicas, não é o agente, não é o tomador de decisão que a gente olha no mundo de verdade. Nos últimos tempos, a gente vem observando que essa pesquisa de simplesmente constatar que as pessoas têm vieses, ela já está ficando um pouco mais vencida, né? Está ficando um pouco datada. Ultimamente, a gente já tem visto uma evolução bastante, bastante importante em pesquisas nessa área. O que é que a gente vem notando em termos de pesquisa? As pesquisas hoje em dia tentam medir qual é o impacto das finanças, né, das restrições dos dois principais pilares de finanças comportamentais, restrições à arbitragem e à parte de psicologia, vieses, crenças, preferências, qual é o impacto que essas finanças comportamentais vão ter nas decisões das pessoas. Então, a gente vem observando já há algum tempo as pesquisas tentando mostrar qual é o tamanho desse impacto. Queremos medir o que é que acontece, já assumindo que as pessoas podem ter crenças, preferências, vieses que impactarão as decisões. Quando a gente vai falar também nessa área de pesquisa, outro ponto importante é justamente a gente também falar não só sobre impacto, mas também sobre recomendações. O que é que a gente poderia, do ponto de vista de políticas públicas, e talvez um grande expoente nessa área de recomendação de políticas públicas, e até tendo uma participação em iniciativas governamentais, é o pesquisador e professor Richard Thaler, ganhador de prêmio Nobel, que foi trabalhar, inclusive, junto ao governo britânico, pensando em políticas públicas, né? Como é que a gente pode, governos, reguladores, podem pensar em propor medidas já assumindo o comportamento das pessoas que são afetadas por vieses. Então, esse é um panorama importante. Eu acho que hoje em dia já existe uma parte bastante consolidada em termos de pesquisa, em que a gente não basta apenas a gente constatar que as pessoas têm vieses, mas sim a gente já começar a pensar em mostrar o tamanho do impacto e que tipo de recomendações que podem ser feitas para tentar minimizar e tentar melhorar as decisões das pessoas. Hoje a gente vai ter aqui outros pesquisadores, né, a Ângela, o Newton e a Kelmara, falando sobre algumas formas de aplicação de pesquisa na área de finanças comportamentais. Eu diria que a gente tem aqui vertentes e pesquisadores que usam abordagens diferentes. A gente vai ter, a Kelmara vai falar sobre a parte de surveys, né, como é que, por meio de levantamento de pesquisa, é possível levantar informações. O Newton e a Ângela vão comentar sobre a parte de experimentos. E existe também uma parte relacionada mais a levantamento de dados, dados observacionais, dados históricos. Vai existir a complexidade de se são dados, são experimentos ou dados, se é mais fácil ou não
para o pesquisador ter controle para assumir a causalidade, e eu diria que talvez um ponto importante hoje, em termos de objetivo de pesquisa, é conseguir de fato atestar isso que a gente vai chamar de causalidade. E aí a gente pode discutir um pouco mais, na hora de falarmos sobre as perguntas, sobre como é que essas novas pesquisas, do ponto de vista de dados históricos, têm tentado contornar essa parte de causalidade, né? Novas metodologias do ponto de vista econométrico, matching, regressões, tentando estimar, de fato, tirar esse efeito de endogeneidade que pode existir e a gente começar a discutir inferência causal. Mas isso a gente pode deixar para a parte das discussões. Eu vou passar a palavra, então, agora para o professor Newton da Costa Júnior para falar um pouco sobre a parte de experimentos. Olá, olá a todos e a todas. Né? Eu vou falar um pouquinho sobre experimentos, né? A parte de experimentos em tomada de decisão individual. Não é? Então, passando aí para essa figura, né? Essa figura diz bastante coisa para a gente, né? Então, há um método experimental, ele permite, né? É um dos mais usados, né? Em finanças comportamentais, mas não deixa de ser usado também em finanças tradicionais, aquelas finanças neoclássicas que eu coloquei aí na tela. E só pegando um gancho com a professora Cláudia, né? Eu coloquei a figurinha das finanças neoclássicas, ou tradicionais, ou modernas, menor, né? Ou seja, quando o ser humano é perfeitamente racional, daí as finanças comportamentais virariam finanças neoclássicas. Né? Seria uma figura dessa. Então, na verdade, esse método experimental, ele é aplicado em várias áreas das ciências sociais. Né? Por exemplo, o Vernon Smith, ele começou, foi um dos precursores do método experimental em economia, mas ele aplicou na economia neoclássica lá, né, onde o ser humano era perfeitamente racional, a suposição. Mas atualmente existe uma série de outros aprimoramentos que, desde a contabilidade, aliás, acho que uma das primeiras revistas comportamentais era de contabilidade. Então, desde a contabilidade até a psicologia, passando pelas finanças comportamentais, né, você usa o método experimental. E a vantagem, né, dos dados experimentais é que você consegue manipular as variáveis. Você é um ambiente assim, artificial, né? Um laboratório, por exemplo, onde é uma vantagem. Você consegue deixar os dados mais limpos. Né? Você, através principalmente desses ensaios controlados e randomizados, né? A gente chama o RCT, que é muito usado agora nas vacinas, né? E você permite, por exemplo, ter dois grupos de controle, né? Dois grupos, um de controle e outro de experimental. Então, no experimental, você dá uma vacina ou introduz um fator qualquer, uma variável independente. No outro grupo, placebo, você não faz nada. E daí você vê a diferença de comportamento desses dois grupos. É essa diferença que é o importante, né? E a vantagem seria do... Voltando ainda ao slide anterior, né? Os dados históricos, a gente chama também happenstance data, né? Eles são dados meio sujos. Você tem que usar uma econometria mais pesada para desembaraçar ali a relação de causa e efeito, né? Como a professora Cláudia bem falou antes. Tá. Agora, esse slide apresenta uma possível taxonomia dos experimentos do Harrison e List, são dois economistas, então tem um pouquinho de viés econômico aí, né? Então, são quatro níveis de experimentos, mas todos eles são importantes, né? Todos eles são importantes. Cada um dá um aspecto de algum resultado interessante que você está buscando. Então, você tem eu escrevi em inglês porque acho que é mais fácil ali para essas traduções ficarem estranhas em português para mim. Né? Então, o Conventional Lab Experiment é o tradicional experimento laboratório que todo mundo já ouviu falar, pelo menos, né? Então, você sempre trabalha com estudantes, a interface é bem simples, né, e bem abstrata. Né? Por exemplo, em vez de comprar e vender ações, você pode estar trabalhando com palitinhos, palito de fósforo. Né? O cara compra uma ação, dá um palito e tal. Uma coisa bem simples, qualquer um pode entender. Já o segundo nível, né, o Artifactual Field Experiment, é um experimento de campo com artefato,
A única diferença do anterior seria que, em vez de estudantes, você usa não estudantes. Pode ser, você leva o teu experimento, o teu laboratório, lá para um shopping center e faz um experimento com as outras pessoas, ou traz pessoas, investidores, né, para o seu laboratório, como a gente fez aqui uma ocasião, né, eles fazerem o experimento. E o terceiro nível é o Frame Field Experiment. Esse é o... Digamos, agora a interface é real. Você, em vez de trabalhar com palito de formas, você trabalha com ações mesmo. Né? Eu acho que uma explicação mais simples do que é esse Frame Field Experiment é o... Todo mundo agora está vendo aí na televisão, na prática, né? É a fase 3 da vacina, da Covid, a fase 3 de qualquer vacina. Então, na fase 3, o que acontece? Eles selecionam um grupo de pessoas, 1.000, 2.000, 5.000, 10.000 pessoas, e aleatoriamente eles alocam essas pessoas, cada uma delas, ou ao grupo placebo, ou ao grupo experimental. Então, o grupo experimental recebe a vacina, e o grupo placebo recebe lá uma água lá, boricada, como é água, soro fisiológico. Então, sem efeito nenhum. Então, o que interessa é a diferença. E, finalmente, o nível 4, né, é o experimento natural de campo. Esse experimento também a gente pode fazer uma associação com a vacina. Essa seria a fase 4, né, da vacinação, ou seja, o pessoal já está, em geral, nem sabe que fazem parte do experimento, mas alguém está ali anotando o que as pessoas estão fazendo, se as pessoas ficam doentes, quantas ficam, né, doentes, quantos vão para o hospital, etc. E continuando esse exemplo, né, você tem a eficácia da Coronavac, né, que foi, foi 50%, né, no experimento de campo, no Frame Field Experiment, e que no experimento natural, feito nessa cidade de São Paulo, no Chile foi em torno de 60% e poucos% aquela eficácia global da vacina. Então foi melhor do que a eficácia do experimento não natural lá, o Field Experiment. Então é interessante. Então todos os tipos de experimentos são importantes. Então eu vou agora apresentar uma dissertação de mestrado que eu orientei, onde a gente estava interessado, né, em verificar que está havendo muitos investidores, pessoa física, investidores individuais que estão entrando na Bolsa, né? Ela quase quintuplicou nos últimos anos, né? De 600 mil pessoas ali. Na verdade, esse gráfico é sobre CPFs, né? Então, em torno de 600 mil CPFs, de repente agora tem mais de 3 milhões de CPFs na Bolsa. E esse pessoal tem muitos vieses, né? Tem muitos vieses. Um dos principais vieses estudados nessa área de mercado de capitais é o efeito de exposição. E foi isso que a gente quis verificar, se o efeito de exposição ele diminui quando você insere a ordem stop loss, né, digamos, no home broker. Então, no próximo slide, a gente verifica que essa dissertação a gente acabou dividindo em dois ensaios, né? Então, a primeira questão seria essa, né, a questão de pesquisa, se o efeito de exposição se altera ou diminui com a participação, com a entrada de um home broker, do stop loss no home broker. Ou seja, o stop loss é uma ordem automática, né, a pessoa, o aluno, no caso, lá, ele não fazia nada. Então, uma ação caía de preço, era vendida automaticamente. E o efeito de exposição que a gente queria diminuir seria definido da seguinte maneira: você compra uma ação, digamos por 100, e se ela sobe de preço, você vende rapidamente. Por outro lado, se a ação cai de preço, você mantém ela na sua carteira e fica indefinidamente com ela, esperando talvez no futuro que ela reverta o preço acima daquele que você comprou, né, para poder vender. E esse viés traz um enorme prejuízo para o investidor individual, né? É cerca assim, de 3 a 5% de rentabilidade anual, a menos que ele consegue obter, né? Isso não só aqui no Brasil, mas como em outros mercados. E o ensaio 2, né, a gente também vai analisar o efeito de exposição, mas verificar se as pessoas que têm uma melhor... elas raciocinam mais rápido, né? E aquelas que raciocinam mais devagar, ou seja, pensam duas vezes antes de tomar uma decisão,
a gente faz esse teste do CRT, Cognitive Reflection Test, né? Da, teste de reflexão cognitiva. Então, será que quanto mais alto essa reflexão cognitiva, menor seria o efeito de exposição? Essa era a nossa hipótese nula, né? Que a gente chama. Então, vamos ver o resultado, o que aconteceu aí. Aliás, esse trabalho foi, a orientação, foi orientado por mim, né, e o aluno foi o André Greselli, lá da PUC do Paraná. Então, você vê que o primeiro ensaio ali, eu só tem uma série de resultados, eu só botei esse resultado para não ficar muito maçante para todo mundo. Né? Mas o efeito de exposição praticamente despencou, né? 80% dos participantes do grupo placebo, controle, lá em torno de 55 alunos, então, ou seja, eram 150 alunos e, aleatoriamente, eles foram designados para três grupos. Né? O placebo, quase todo mundo teve efeito de exposição. No grupo stop loss, aquele terceiro ali, 10% sofreu do efeito de exposição. E o grupo alerta, seria assim, eles só receberiam um alerta, dizendo, olha, sua ação caiu abaixo de determinado nível. Então, a pessoa, ele tomaria a decisão se vendeu ou não. Então, você vê que foi incrível, né, esse resultado. Então, a gente mostrou que a ordem stop-loss pode diminuir a disposição. No próximo slide, a gente vai ver o resultado do ensaio 2. É, ali, você tem eu apresentei aqui uma regressão simples, né? Mas, na verdade, a gente fez uma série de regressões com várias variáveis de controle. E no primeiro, na primeira regressão de cima, você observa ali o grupo de controle, onde não foi feito nada, né? Então, esse pessoal... O pessoal com mais reflexão cognitiva, ou seja, que tomava, antes de tomar decisão, pensava duas vezes, né, ou três, esse pessoal teve menos efeito de exposição, aquele coeficiente negativo ali da variável beta 1, né, que a gente chama. E ao passo que a regressão simples no grupo stop loss, a gente não teve relação nenhuma, quebrou, né, ou seja, a stop loss, ela quebra essa relação. Então, mesmo as pessoas com baixa reflexão cognitiva conseguiriam obter um bom desempenho na bolsa. Tá? Então, essa foi uma das conclusões que a gente chegou. Então, essa ordem stop-loss é benéfica. Basta a gente agora fazer, agora o próximo passo seria fazer isso no mundo real, né? Um frame de field experiment. Então, seria isso. No próximo slide, eu só vou apresentar ali uns estudos que a gente tem feito no nosso grupo de pesquisa, né? Nós já fizemos aí um lab experiment, fizemos artifactual lab field experiment e o frame de field experiment. Ultimamente, esses frame de field experiment estão ficando muito em voga, né? Tanto é que a Esther Duflo é uma economista franco-americana, ela ganhou o prêmio Nobel de Economia em 2019, porque ela queria combater a pobreza, saber as causas da pobreza, né? Verificou que na África, por exemplo, há uma ajuda externa enorme, cada vez aumentando mais, mas o PIB per capita continua o mesmo. Então, o que acontece, né? Então, ela começou a fazer experimentos tipo frame de field experiments, né? Ou seja, as pessoas faziam, manipulavam coisas reais, né? Para verificar o que acontecia com algum fator a mais, uma fator a menos. Então, ele selecionava aleatoriamente as pessoas, então ela conseguiu, né? É uma coisa tão importante. Essas duas, alguns desses estudos aqui finais do Frame Field Experiment, nós fizemos direitinho, mas não fizemos essa randomização, porque é muito caro, né? Você teria que construir grupos e mais grupos aí de controle e tal. Então, eu mandei para uma revista eu mandei para a revista Nature, submetendo lá uma revista, e eles, isso aí é muito bom, mas para a revista Nature, você tem que ter um impacto assim, global em várias áreas, né? Mas, enfim, a gente está batalhando. Um dia a gente manda lá para a revista Nature alguma coisa. Então, seria isso. Agora, o próximo passo, né? Vocês vão receber aí a professora Ângela, que vai falar sobre experimentos baseados em jogos, né? Que é uma continuação do que eu falei agora. Tá? Então, estamos à disposição aí. Não, não é o efeito de exposição. Ok. Olá a todos. Então, vou falar com vocês um pouquinho sobre um tipo de experimento um pouco diferente.
porque é uma forma de você tentar compreender o processo decisório das pessoas por meio de jogo, né? E não é qualquer jogo, é a teoria dos jogos, né? Para quem assistiu Uma Mente Brilhante, é disso que eu estou falando, John Nash, né? E o equilíbrio de Nash. Então, coloquei aqui para vocês algumas possibilidades de leitura para quem tem interesse aí pelo tema, é um tema muito instigante, e tem sido a minha forma de conduzir pesquisa utilizando experimentos baseados em teoria dos jogos para compreender o processo decisório das pessoas. Ok? No próximo slide, eu trago para vocês um pouquinho do que isso tudo representa, né? Então, quando eu falo em experimento baseado em jogo, significa que eu vou colocar a pessoa, o meu experimentando, numa situação hipotética, porém, eu uso dinheiro de verdade, ou seja, eu realmente coloco o dinheiro na mão da pessoa e peço para que ela tome uma decisão. E essa decisão está num frame de jogo, né? E o que eu estou querendo saber com esses jogos, né? Eu estou tentando analisar se ela vai corresponder ou não àquilo que está previsto pelo equilíbrio de Nash. E o que é o equilíbrio de Nash? É o agente maximizador que a Cláudia explicou lá no começo, né? É o homo econômicos que vai agir no seu interesse, na maximização do resultado. Será que as pessoas, elas vão tomar decisões financeiras baseado na relação custo-benefício, maximização de resultado? Ou elas se deixarão levar por variáveis que não deveriam interferir? Por exemplo, o gênero da pessoa, a aparência da pessoa, a origem dessa pessoa e qualquer outra variável que eu queira verificar. Então, eu coloco essa manipulação dentro da dinâmica do jogo e peço para ela tomar uma decisão. Então, vamos fazer um pequeno exercício aqui. Vamos jogar o jogo do ultimato, né? O que é o jogo do ultimato? Eu coloco 20 reais na sua mão. Imagina que eu estou te colocando 20 reais na sua mão e falo assim, olha, você tem 20 reais. Divide da maneira como você quiser entre eu e você. Só que tem uma coisa. Eu vou dizer se aceito ou não essa divisão que você está propondo. Se você aceitar, ok, dividimos o dinheiro. Mas se eu disser não, nem eu e nem você levamos nada. O dinheiro volta para o experimentador. É esse o frame básico do jogo do ultimato. Com base nisso, eu mexo nas variáveis que me interessam, ou seja, eu vou manipular esse jogo, esse frame, e a partir daí eu vou colocar as decisões para que o meu experimentando, né, possa tomar as decisões. E aí eu vou observar essas decisões tomadas. Eu vou passar para vocês agora três exemplos de dissertações que foram orientadas ali na PUC Paraná e que renderam papers bem interessantes. Então, o primeiro paper, ele foi publicado pelo Journal Economic Psychology, né? É um paper bem interessante, num lugar de muito prestígio, tá? E o que eu fiz nesse paper, né? Eu joguei o jogo da confiança, e aí é um frame que procura mensurar o quanto você confia no outro, tá? E aí a ideia toda era o seguinte, eu mostrava fotos, né, de pessoas em duas situações, era exatamente a mesma pessoa, mas numa situação em que ela estava maquiada e numa situação em que ela não estava maquiada, claro que eu estou falando só de mulheres, né? E a questão era o seguinte, eu estou tentando testar o prêmio de beleza. O que é o prêmio de beleza? Será que pessoas que são consideradas mais belas são também vistas como mais confiáveis? Será que as pessoas transferem mais dinheiro em confiança a uma pessoa e aí é transferir na expectativa de receber de volta? Porque o jogo da confiança, ele tem uma dinâmica em que eu dou para o experimentando um valor e digo para ele o seguinte, olha, você pode dividir esse valor com outra pessoa, essa pessoa é essa aqui da foto, nesse tratamento que eu fiz, né? Tudo que você retiver será seu. Tudo que você enviar para essa pessoa da foto, eu vou triplicar, né? Então, se você mandar 10, ela recebe 30. E aí, ela, com os 30 reais na mão, pode ou não te devolver algo em reciprocidade. Então, onde está a confiança? Você colocar o dinheiro que você recebeu no jogo na mão de uma pessoa que você não conhece, na expectativa dela te retornar ou não, né? E aí, era exatamente a mesma pessoa, em situações como sem maquiagem, a gente observou uma diferença, né? As pessoas maquiadas foram vistas como mais confiáveis, referendando todo um referencial teórico baseado no prêmio de beleza, que era o construto que a gente estava investigando.
Uma coisa bacana de se fazer experimentos em jogos é o que não falta é teoria, literatura, né? O mundo inteiro trabalha com teoria dos jogos, menos o Brasil. Então, o pesquisador no Brasil imagina que tem uma floresta para desbravar, né? Com muito amparo teórico por conta dos papers que se tem publicado ao redor do mundo, mas quase nada feito no Brasil. Então, essa é a questão. Então, esse foi um primeiro paper que avaliou a confiança baseada na aparência. Eu manipulei o jogo no sentido de colocar uma foto de uma pessoa com e sem maquiagem, né, porque o jogo original não é assim, ele é simplesmente uma transferência de recursos, né? E aí eu consegui mensurar o quanto que as pessoas confiavam mais ou menos no outro jogador, a depender da aparência dele, né? Ou dela, nesse caso. Okay? O segundo estudo também foi uma dissertação, a primeira foi do Mark Schwartz, essa aqui foi da Edneia, e aí a gente estava medindo o quê? O quanto as pessoas confiam nas outras a depender da nacionalidade delas. Né? Então, faz diferença alocar recursos para uma pessoa que se apresenta como vindo de Moçambique ou vindo da Alemanha, ou sendo brasileira, né? Será que a nacionalidade da pessoa faz com que eu confie nela mais ou menos? Então, foi isso que a gente fez, a gente repetiu o jogo da confiança, mas aqui a gente manipulou o quê? A origem do segundo jogador. Então, o primeiro jogador recebia um valor e tinha que transferir esse valor para um segundo jogador apresentado como vindo de alguns países aí do mundo, né? E a gente começou a observar que o montante transferido para este segundo jogador dependia muito da forma como ele era apresentado em termos da sua origem, se ele era um alemão, se era um moçambicano, ou se ele era um brasileiro. E, claro, o grupo de controle, né, gente? O grupo de controle é quando você não menciona a nacionalidade da pessoa, para ver como que ela reage, para você capturar o efeito puro da nacionalidade, né? Então, sempre tem essa parte, você ter o controle, tá? Então, a gente manipulou a nacionalidade e foi avaliando a forma como as pessoas faziam a divisão com base na informação a respeito do segundo jogador, né? Então, veja, a teoria dos jogos, ela tem um frame simples, e aí eu vou introduzindo as manipulações. Nesse caso, a manipulação foi dizer que o segundo jogador era da nacionalidade X, Y, Z, né? E aí eu consigo capturar o efeito, o grupo de controle me ajuda a perceber o efeito puro da nacionalidade, ok? E um terceiro estudo, também uma dissertação de mestrado, do Michael Maffesoli, tá? E aqui eu mexi com as questões de gênero, né? E aí o que eu usei? O jogo do Ultimato, e eu dizia para o primeiro jogador, né, tinha o primeiro jogador que recebia um valor, tinha que dividir o valor com o segundo, e aí eu dizia, olha, é homem ou é mulher? E aí esse experimento, ele teve aí 5 manipulações, né, então você tinha homem jogando com homem, homem jogando com mulher, então homem como jogador 1, mulher como jogador 2, depois mulher jogador 1, mulher jogador 2, então, e aí depois, homem jogador 1, mulher 2, mulher 1, e homem 2, e o grupo de controle, onde a questão do gênero simplesmente não foi mencionada. E os resultados também foram bem interessantes. São que mostra que as pessoas, elas levam para o processo decisório variáveis que não deveriam importar, como gênero, a aparência delas, a nacionalidade delas, só para começar essa conversa. Por que que isso desafia o equilíbrio de Nash? Desafio o equilíbrio de Nash, porque nada disso deveria ser importante. Eu deveria tomar decisões a partir do fato de isto é maximizador para mim ou não. Né? Eu deveria ter decisões naquilo que a Cláudia explicou, né? O homem econômico, e que depois o Newton falou da teoria clássica. Mas não é assim que as coisas funcionam. Por quê? Porque o ser humano traz para a mesa de decisão questões relacionadas às suas percepções sobre outras pessoas, a forma como ele está vivendo as experiências, né, cotidianas, tudo aquilo que envolve o ser humano e acaba, de alguma forma, impactando a forma como ele toma as decisões. Então, essa tomada de decisão permeada de humanidade e, claro, decisões financeiras, né, é nesse sentido. Então, a teoria dos jogos é isso, né, é trabalhar o conhecimento sobre
como as pessoas tomam decisões utilizando frames baseados em teoria dos jogos. Eu manipulo as variáveis que eu quero, né? E aí, gente, há vários jogos. A gente tem o jogo do ultimato, tem o jogo do ditador, o jogo do bem público, o jogo da confiança, e eu posso inventar jogos. Isso que é o mais interessante. Então, é outra coisa bem interessante da teoria dos jogos, é essa liberdade de você conseguir montar os seus próprios jogos, né? E quem sabe criar uma nova literatura a partir disso. Então, é assim que funciona, fico à disposição, a gente tem pouco tempo para isso, e vou chamando então aqui a Kelmara, que ela vai tratar as questões de finanças, mas utilizando surveys, né? Então, é uma outra abordagem muito interessante também, e passo a bola para ela então. Boa noite, pessoal. Vou falar um pouquinho para vocês das pesquisas surveys. Estou só aguardando que coloquem a transparência. Isso, obrigada, Aletheia. Bom, o nosso grupo de pesquisa, ele trabalha principalmente com as pesquisas surveys. E nesse campo de pesquisas, eu considero que nós temos três decisões fundamentais. A primeira é a escolha do instrumento ou das escalas que serão utilizadas para atender o objetivo da pesquisa em finanças comportamentais. Eu costumo dizer que a gente não inventa questões, tá? Aquela coisa da gente sentar junto e construir um instrumento em sala de aula é um exercício prático das cadeiras de pesquisa na graduação. Agora, quando a gente está falando de construção de pesquisas que objetivam publicações em journals de alto impacto, a questão da construção do instrumento, da literatura que deu por base a lógica das questões desse instrumento é fundamental. Então, o que a gente geralmente faz quando quer aplicar uma pesquisa survey é fazer uma busca na literatura sobre os instrumentos e as escalas disponíveis e buscar adaptar essa escala para a cultura brasileira através de técnicas de adaptação de instrumentos. Bom, esse instrumento ele tem que ter um conjunto de escalas que vá atender aos objetivos do meu trabalho e que tenha um conjunto de alternativas de respostas que permita a execução das técnicas estatísticas que envolvem o atingimento do objetivo. O que eu quero dizer com isso? Que, às vezes, um mesmo tema em finanças comportamentais, nós vamos ter questões com níveis de escalas de respostas diferentes em função da sistemática que vai ser utilizada para responder a esse objetivo. Então, a definição do instrumento é o ponto central nas pesquisas surveys. Uma segunda decisão bastante relevante é a forma de coleta. Agora nós estamos em tempos de pandemia, vocês devem estar recebendo bastante convites para participar de pesquisas online, tá? Mas a decisão entre realizar uma pesquisa online ou realizar uma pesquisa presencial, entre fazer um instrumento auto-administrado em que o próprio respondente recebe um instrumento e vai preenchê-lo, ou fazer um instrumento para ser aplicado por um entrevistador, é uma decisão muito relevante dentro das pesquisas surveys, porque ambas as decisões vão implicar em alguns tipos de vieses. Então, como pesquisadores, nós temos que ter consciência das vantagens e dos problemas que podemos ter ao definir essas formas de coleta, tá? Existem alguns públicos-alvos da pesquisa que eminentemente não são propícios a determinadas formas de coleta. Por exemplo, se eu quero fazer um estudo com idosos, utilizar uma forma de coleta online. Existe uma grande parte da população de idosos que não se dá bem com a tecnologia. Então, eu estou excluindo da minha população esse tipo de entrevistado, o que não me interessa em função do objetivo do trabalho. Um terceiro ponto fundamental nas pesquisas surveys é a definição da população e amostra. Um erro muito comum e que aparece muito nos artigos que vem para a gente avaliar é o título do artigo
dizer alfabetização financeira no Japão e pesquisou alunos de uma universidade, tá? Então, a gente tem que definir uma população e uma amostra que tenha a abrangência compatível com o objetivo desta survey, e, além disso, a gente tem que se preocupar um pouco com a questão do tamanho amostral. Utilizar técnicas estatísticas adequadas para chegar a esse tamanho amostral, para que, no final, a gente tenha um conjunto de entrevistados suficientemente adequados para dar os subsídios aos resultados desta survey. A próxima. Então, falando um pouquinho para vocês sobre alguns temas que são muito estudados em finanças comportamentais a partir de pesquisas surveys. Eu acho que a literatura, no momento, o tema mais estudado é a alfabetização financeira, tanto que agora na UNPAD a gente tem a temática de educação financeira separada da linha de finanças comportamentais. Então, nosso grupo de pesquisa, ele trabalha muito na ideia de pesquisas surveys em alfabetização financeira, buscando encontrar uma medida adequada para avaliar a alfabetização financeira dos indivíduos. Essa medida, ela é baseada numa ideia proposta pela OCDE, de que a alfabetização financeira envolve três parâmetros principais: o conhecimento financeiro, a atitude financeira e o comportamento financeiro. De uma maneira muito simplificada, o pressuposto que está por trás da construção dessa ideia é que o indivíduo, ele tem que conhecer minimamente finanças, ele tem que ter uma atitude favorável, ele tem que querer usar essas técnicas financeiras, e no momento em que ele vai tomar a decisão, ele tem que se comportar adequadamente, ou seja, ele tem que aplicar esse teu conhecimento, tá? Então, essa é a ideia de construção de um modelo ou de uma medida de alfabetização financeira. Nós temos aí três exemplos de artigos que já foram publicados. O primeiro é a proposição de um termômetro de alfabetização financeira. O segundo é uma avaliação se esse termômetro de alfabetização financeira pode ser igualmente aplicado para diferentes gêneros. E o terceiro é uma proposta bastante recente do nosso grupo de pesquisa sobre medidas para conhecimento financeiro. O resultado final desse estudo, então, é a proposição de quatro instrumentos diferentes para avaliar o conhecimento financeiro. Pode passar, por favor? Ainda dentro da temática de alfabetização financeira, a gente tem na literatura uma gama enorme de trabalhos que vão avaliar a alfabetização financeira como antecedente de outros fenômenos comportamentais. Na figura em tela, vocês têm um exemplo de estudos nesse sentido, em que a alfabetização financeira ela atua como um antecedente de comportamentos materialistas, de comportamentos de compra compulsiva e também da propensão ao endividamento. Então, esse tipo de estudo usa modelagem para ver o quanto a alfabetização financeira impacta em outros fenômenos comportamentais. Pode passar, por favor. Tá. Agora eu tenho um terceiro exemplo de estudos em que a alfabetização financeira está presente, mas apenas como uma das dimensões da cidadania financeira. Nesse estudo, a cidadania financeira, que corresponde aos direitos e deveres dos cidadãos em termos financeiros, ela é avaliada em três dimensões diferentes. Nós temos a inclusão financeira, que diz respeito ao acesso ao sistema financeiro, o fato do indivíduo ter uma conta corrente, e também ao fato dele ter acesso a diferentes produtos financeiros compatíveis com o seu perfil. Então, essa é a ideia da inclusão financeira. Tem
a necessidade de que esse indivíduo ele tenha as habilidades, os conhecimentos necessários para atuar dentro desse sistema financeiro. Então, não basta que o sistema como todo lhe dê acesso. É necessário que ele tenha a habilidade necessária para utilizar esse sistema financeiro. E, além da habilidade, o terceiro aspecto é que o indivíduo precisa se sentir seguro, protegido para utilizar esse sistema. A menos que o indivíduo perceba segurança para utilizar o sistema financeiro, não adianta que lhe seja concedido acesso, porque ele não vai se sentir um cidadão financeiro. Tá? Então, essa é a ideia da cidadania financeira, a qual inclui a alfabetização, mas, ao mesmo tempo, outros fenômenos comportamentais. Pode passar? Bom, um outro tema muito estudado nas surveys de finanças comportamentais é o bem-estar financeiro. Esse artigo, eu gosto muito dele. O principal foco desse trabalho é essa figura que vocês estão vendo. Eu digo que essa figura é uma mina de ideias para quem gostaria de estudar o tema de bem-estar financeiro. Esse estudo ele fez uma revisão sistemática de tudo que existia na literatura sobre bem-estar financeiro e, no final do trabalho, então, os autores propõem essa estrutura de uma agenda para estudos em bem-estar financeiro. Então, eles propõem, basicamente, a questão dos fatores contextuais, que tem bastante a ver com economia e política. Eles estabelecem uma estrutura para os antecedentes de bem-estar financeiro, que estão divididos em intervenções e comportamentos. Eles apresentam uma enorme gama de estudos possíveis para avaliar as consequências do bem-estar financeiro. Notadamente, a gente já tem estudos para a melhoria do bem-estar geral e para a qualidade de vida. Os outros estudos propostos aqui, a gente ainda tem bem poucos artigos na literatura. E ele ainda também propõe uma série de possibilidades para estudar das relações do bem-estar financeiro com os fatores pessoais. E esses fatores pessoais vão desde fatores socioeconômicos, para habilidades, práticas financeiras, eventos que ocorrem na vida do indivíduo. Então, para aquelas pessoas que estão nos assistindo e que têm interesse em começar a trabalhar surveys em finanças comportamentais, eu recomendo a leitura desse artigo, pois ele é muito interessante em termos de trazer ideias de estudos novos que ainda teriam espaço na literatura de bem-estar financeiro. Pode passar? Como exemplo do que nós estamos fazendo no momento, ou já fizemos sobre bem-estar financeiro, nós temos um artigo que é de revisão sistemática, que é a revisão sistemática da literatura que eu preferi nem colocar na transparência, mas é bem recente também. Esse estudo aqui é um estudo que avalia bem-estar financeiro e satisfação global de vida nos beneficiários do programa Bolsa Família, uma vez que o programa ele tem como objetivos centrais melhorar a vida dos beneficiários e o bem-estar dos beneficiários, então foi feito esse estudo. Esta survey é uma survey muito grande, foi realizada a pesquisa presencial em 31 municípios, em que e os entrevistadores foram na casa dos beneficiários para aplicar o instrumento. Aqui a gente tem um outro estudo, também sobre bem-estar financeiro, só que agora o bem-estar financeiro das pessoas que participam do programa Minha Casa Minha Vida, bem na linha do que a Cláudia comentou no início, da utilização de pesquisas e de temas em finanças comportamentais, também associadas às políticas públicas. O que nós estamos interessados aqui em entender é que algumas políticas públicas, elas transferem renda ou transferem recursos diretamente para os beneficiários. E muitas vezes, a eficiência dessa política pública vai depender de como esse beneficiário gerencia suas finanças, ou seja, do comportamento financeiro dele. Então, se todos esses vieses que nós estamos discutindo aqui, que são possíveis de estar presente em finanças comportamentais, aparecerem nesses beneficiários,
direta ou indiretamente, isso vai influenciar na eficiência da política pública. Tá? Então, o bem-estar financeiro é uma das dimensões que a gente pode avaliar dentro dessas políticas públicas de transferência de renda. No momento, a gente também está trabalhando com uma tentativa de criar uma nova medida de bem-estar financeiro, uma vez que a medida mais utilizada nos estudos brasileiros ainda é uma adaptação de uma medida proposta para uma agência de proteção financeira dos Estados Unidos, e nós gostaríamos de ter uma medida mais adaptada para um país em desenvolvimento, com grande desigualdade de renda, como o Brasil. Então, nós estamos também trabalhando na ideia de construir uma nova medida de bem-estar financeiro. Bom, de momento era isso que eu gostaria de apresentar para vocês sobre surveys. Me coloco à disposição para os questionamentos. E agora nós vamos, então, abrir para as questões de vocês. O Clayton, acho que eu posso responder essa, pessoal. O Clayton Vargas, ele está perguntando: o mais adequado seria mesclar o online com o presencial? Olha, Clayton, eu prefiro adotar as pesquisas presenciais. Tá? Por que as pesquisas presenciais? Porque as pesquisas online, você tem muito menor controle da população respondente. Tá? Então, por exemplo, hoje, se eu quero fazer uma pesquisa sobre bem-estar financeiro dos brasileiros, e eu defino que a minha população de estudo são brasileiros maiores de 18 anos. Tá? Eu já estou causando um viés enorme na minha pesquisa quando eu digo que eu vou aplicar na forma online. Porque eu sei que 30% da população não tem um acesso adequado à internet. Se eu aplicar essa pesquisa online, eu vou ter muitos jovens respondendo. O percentual de idosos, de pessoas acima de 60 anos, que respondem a esse tipo de pesquisa, ele é muito pequeno. Então, para determinados tipos de pesquisa, a pesquisa online, ela tem o benefício dela ser mais barata, dela ser mais rápida, dela ser auto-administrada. Mas ela tem um grande prejuízo em quando você precisa, por exemplo, fazer um estudo da interferência de variáveis socioeconômicas e demográficas, e uma grande parcela da população que precisa ter diferentes níveis de renda, diferentes níveis de idade, você não consegue obter essa amostra dentro de uma pesquisa online. Então, por exemplo, se eu vou estudar o problema da idade, da aposentadoria dentro do bem-estar financeiro e fazer uma pesquisa online, eu vou estar causando um viés enorme. Agora, na pesquisa presencial, quando você vai a campo, você consegue direcionar melhor para você atender a determinados perfis da sua população. O problema que está em jogo aqui é que, se a gente fosse pensar uma pesquisa estatisticamente correta, nós precisaríamos de fazer uma pesquisa com aleatoriedade. Só que nós sabemos que uma pesquisa em finanças comportamentais com aleatoriedade, ela tem um custo muito alto. Nós teríamos que, literalmente, sortear quem seriam os entrevistados dentro da população de estudo e ir até esses entrevistados. Então, uma vez que nós não vamos conseguir a aleatoriedade, o que, que nos resta como possibilidade? É obter uma amostra o mais próxima possível do perfil da população de interesse. O que, que eu quero dizer com isso? Se a minha população tem 30% de pessoas de baixa renda, na minha amostra, por mais que ela não seja já aleatória, ela deveria ter 30% de pessoas de baixa renda. Se a minha população de interesse tem 10% de idosos, então na minha amostra eu também deveria ter 10% de idosos. Eu só queria complementar sobre essa pergunta, que eu acho que uma alternativa a surveys, claro que survey é bastante interessante, e tem essa questão que a Kelmara falou, de que presencialmente a gente consegue capturar muita coisa, principalmente quando a gente vai falar sobre educação financeira, né? Porque senão a gente inclui aí um viés na história, que é a habilidade tecnológica, se fizer online. Eu acho que uma outra vertente possível, que talvez
de nós quatro aqui seja a minha veia mais forte de pesquisa, é a gente usar dados observacionais, dados históricos que a gente consiga extrair e que não dependa desse levantamento. Criam-se outros problemas e outras dificuldades, mas eu diria que uma das coisas que a gente, eu e pesquisadores que trabalham comigo, temos tentado fazer é levantar informações de dados históricos proprietários. Aí vem a dificuldade de obter dados proprietários, mas é uma das formas da gente superar essa barreira de fazer uma survey, tentar fazer um experimento, principalmente em momentos de pandemia que a gente tem essa preocupação de distanciamento físico, que é conseguir levantar dados de informações. Então, por exemplo, a gente já tem, tem um artigo que saiu publicado na RAUSP esse ano, em que levantamos e testamos um dos efeitos que o Newton até comentou, efeito de exposição de investidores, e não foi olhando experimentos, foi olhando, de fato, trades, decisões que as pessoas fizeram nas suas instituições financeiras, né, entre comprar e vender ativos, e a gente resolveu olhar isso com dados de decisões de fato que essas pessoas fizeram em suas carteiras. Eu acho que seria uma outra alternativa a essa parte de surveys e experimentos. Comentando um pouquinho sobre essa questão de ser online e presencial, o que, que nós temos trabalhado em questão de jogos? A gente tem tentado adaptar para o sistema online. Se vai funcionar ou não, a gente ainda não sabe. Como que a gente vai fazer isso? A gente vai ter que investigar, né? Mas a gente está colocando algumas travas, né? Justamente para ver essa questão de amostra, para ver se é quem a gente está procurando. Claro que aí a gente tem as limitações da pesquisa, e uma coisa que a gente tem que ter em vista como pesquisador é que não existe pesquisa que não tenha limitação. Toda pesquisa tem a sua limitação. O importante é você ter consciência disso e que isso esteja claro no teu reporte, né, no teu relatório. Eu creio que a pandemia trouxe um pouco isso para nós, que é essa necessidade de tentar coisas que a gente, que não estava muito no radar, né? E então, assim, em teoria dos jogos, eu estou com um trabalho que será feito completamente via online, né? Um experimento em jogo de confiança será conduzido completamente online e a gente vai ver, né? A gente vai ver se vai funcionar, se não vai. Como é que a gente vai fazer isso? A gente vai ter que comparar o resultado do presencial com o do online, criar travas e aprender com o processo. Se a gente conseguir aprender com esse processo, ele fica muito mais replicável. E aí a vantagem é, a presencialidade tem as suas limitações também, né? Então, não tem como você fugir disso. Então, o importante é, quais são as minhas externalidades, né? Quais são os problemas que eu procuro evitar com o experimento, né? Dentro do experimento, para que eu não perca a validade nem interna e nem externa, estar consciente dessas questões todas e conduzir da melhor forma. Falar, olha, esses meus resultados foram obtidos, né, e eles têm essa limitação, né? Então, todos esses que eu apresentei para vocês, eles foram conduzidos com alunos, né, e aí tem toda a limitação de se conduzir estudos com alunos, só que em todo momento isso estava claro, né, e quem publicou também sabia disso. Então, jogar limpo e dizer, olha, essas são as limitações da pesquisa, e assim vamos. Então, creio que a pandemia vai trazer um pouco isso, né, a gente vai testar novas formas, né. Tem mais uma, não sei se o Newton quer comentar alguma coisa sobre isso. Posso comentar essa pergunta aqui? Claro. Emerson, né? Uhum. Inteligência artificial não pode ser treinada para identificar viés cognitivos em gestão de portfólios? Então, justamente, essa área é uma área bem recente, né, que a gente estava até pensando, né, em fazer alguma coisa, né, criar algum, digamos, um termômetro de comportamental. Então, a pessoa responde uma série de questões, faz uma série de exercícios, compra e vende e tal, e depois a gente dá um relatório, olha, você tem alguns viés e tal, você precisa tomar essas medidas para melhorar os seus investimentos. Diga. Desculpa. Não ia comentar que eu estou com um trabalho em andamento, que é o seguinte, uma pessoa que trabalha num banco, ele está percebendo que as pessoas, por conta dessa facilidade de contratar crédito por meio do celular, né, do aplicativo do banco, as pessoas estão se endividando mais e de maneira mais irresponsável, no sentido de que elas ficam em pior situação financeira, não conseguem pagar, né? Então, a facilidade de você pegar o seu celular e com base nisso, você, né, digitar algumas coisinhas e já está o dinheiro na sua conta instantaneamente,
tem levado as pessoas a se endividar mais. E qual que é o nosso trabalho? É criar uma política, e é a política nudge, né? De você, porque o nudge é o seguinte: quanto mais fácil é um comportamento, quanto mais facilitado é a aquisição de um crédito, mais fácil é a pessoa incorrer naquilo sem pensar nas consequências. Então, o que a gente está criando? Colocando dentro do aplicativo do banco algumas limitações que faz com que a pessoa pense antes de contratar esse crédito, né? Então, algumas perguntas simples, né? A professora Cláudia colocou, né? É o Thaler, e a política nudge, ela é simples, né? A professora Cláudia comentou do Thaler, né? E o quanto que ele conseguiu reverter pagamento de impostos com uma única frase que ele mandou para as pessoas. Então, é isso, né? São pequenas questões que você altera ali no processo decisório que faz grande diferença. Então, é atípico de economia comportamental, né? Você utilizar esses recursos aí para que as pessoas fiquem mais conscientes das decisões que estão tomando e não vão ali tanto no automático, né? Seria aquilo que eu falei, esse experimento lá com a ordem stop loss, né? Então seria como se fosse uma microinteligência artificial, se ela pudesse fazer em outros tipos de vieses, né? Você teria daí já ajudaria bastante, né, os investidores a não perderem dinheiro, né? Esse pessoal que tem efeito de exposição, eles perdem, né? Eu acho que até, não é tanto assim que eles perdem, mas perdem aí de 1% a 2% do que poderiam ter, né, ganhado em um ano, né? Tem que criar muito se for um fundo de investimento. E o mais interessante, a gente fez trabalho também com a Bolsa de Valores, né? Ainda não era nem a B3, foi acho que em 2014, 3 anos seguidos, com todos os dados, né, da Bolsa, da Bovespa lá, né, do MF Bovespa na época. E os investidores individuais tinham grande efeito de exposição, mas os investidores institucionais, os investidores profissionais, né, também tinham. Então, só os institucionais que não tinham efeito de exposição, né? Então, não sei o que eles usavam lá, se algum tipo de inteligência artificial, né, uma série de regras, né, que diminui os viés. Né? Fazendo só uma recomendação para quem não assistiu, existe um documentário muito interessante que está disponível na Netflix, chamado Coded Bias, que vai falar sobre vieses na parte de inteligência artificial. O quanto treinar, na verdade, o grande problema que pode ter em inteligência artificial por conta de vieses embutidos nas decisões das pessoas, né? A gente tem que lembrar que inteligência artificial é a gente colocar para o computador analisar tudo que aconteceu no mundo e ele vai repetir padrões. Se a gente vê alguns padrões que são, se na verdade existem padrões que acontecem sistematicamente, eles são errados, digamos assim, eles são enviesados, isso pode criar problemas bastante complexos. Então, é um excelente documentário para o feriado aí, né? Que está para as pessoas aí que estão. Eu observando também, além desse efeito de exposição, a gente observa que as pessoas que fazem muitas compras e vendas, muitas transações, né, são as pessoas que acabam tendo um desempenho pior. E isso aí na nossa simulação, né? Imagine se eu for pagar, né, taxas, né, para cada compra e venda. Então, acho que tem até um artigo de um pessoal da FGV, né, que mostrou que as pessoas que fazem day trade, a maioria tem prejuízo. Sim, essa é uma pesquisa bem interessante que foi feita pelo Bruno Giovanetti e pelo Fernando Chagui, que são da Escola de Economia, da FGV, usando dados da B3. Eu também pesquisei com um aluno de mestrado o efeito, e a Ângela comentou sobre a tecnologia, a gente mediu, a gente testou um negócio chamado efeito avestruz, que é o quanto que as pessoas entram ou não logar na conta da corretora para dependendo de como elas acham que vai estar a performance da carteira delas. Então a gente fez alguns estudos sobre isso, sobre quantidade de logins que as pessoas fazem e como é que estava o desempenho da carteira. Então tem bastante pesquisa também usando essa parte de dados proprietários, olhar mesmo informações de decisões tomadas, né? Acho que tem uma pergunta aqui para mim. Só pegando esse gancho, né? Não, desculpe. Claro, claro, fica à vontade. Aquele equity premium, premium americano, né? Que as ações estão rendendo muito mais do que deveriam render, né? Em relação à taxa sem risco. Daí, acho que o próprio Taylor tem um paper, né? Que ele faz um experimento, né? Você vê, é um experimento complementando a vida real. E as pessoas, onde elas não fazem tantas transações, ou ela obriga a não fazer muitas transações,
e ela percebe que essa taxa acaba diminuindo, essa diferença, esse premium acaba desaparecendo. Quer dizer, então, as pessoas estão sempre checando suas carteiras, né, toda hora, checando. Compra e vende, e aparece mais risco para as ações, né? Como se fosse tivesse mais risco, mas é o risco que não acaba não tendo. Ok. Sobre a pergunta aqui, quais os valores são utilizados no jogo? Então, é o seguinte, há uma regra mundial para a teoria dos jogos, que é o índice Big Mac. Então, a gente procura usar valores ao redor do mundo, que é o valor necessário a comprar um Big Mac, tá? Então, normalmente é isso, a não ser que o teu objetivo seja analisar a influência do valor na tomada de decisão. E tem paper para isso, tá? A gente tem jogos ali em que eles colocaram valores extremamente altos. Então, há um paper que foi conduzido na Índia, e lá é rúpia, né? Então, um dólar dava para comprar muitas rúpias, né? O salário de 3 meses de uma pessoa. E o que, que se observou? Que ainda que os valores sejam muito altos, o padrão de decisão não muda tanto, né? Então, havia uma dúvida, né? Claro, né, se você vai jogar o jogo do ultimato com 100 mil reais, provavelmente a pessoa aceita uma divisão injusta. Mas, não sendo algo muito extremado, o valor em jogo não tem tanto não tem tanta diferença. Agora, uma coisa importante é, para que o meu estudo seja comparável ao que está acontecendo ao redor do mundo, a gente usa essa regrinha do Big Mac. Então, está todo mundo mais ou menos no mesmo valor. Então, é por isso que eu posso comparar os resultados da minha pesquisa com do resto do mundo, porque a gente tem um valor ali mais ou menos definido. Mas há também papers que estudam justamente a questão do valor e, assim, os resultados não foram tão diferentes daquilo que se observa no micro, né, em linhas gerais. As decisões se mantêm, ok? Claro, com poucas alterações, mas elas se mantêm. E você tem mais alguma questão? Eu queria fazer uma pergunta para a Kiomara. Claro. Kiomara, você já ouviu falar, Kiomara, daquelas surveys tipo vinheta, né, que você faz uma pergunta para uma pessoa e faz a mesma pergunta com uma pequena modificação para outra pessoa, e daí você compara, né, as diferenças. Eles chamam survey com vinheta. Eu fui numa banca de uma pessoa de contabilidade, né, ele fez um doutorado, né, em surveys com vinheta, que eu não conhecia também, não sei se é a validade disso aí, não sei se você já ouviu falar sobre o assunto. Olha, professor Nilton, com esse nome, surveys com vinheta, eu não conheço. Eu conheço alguns estudos na área de psicometria em surveys e sobre construção de instrumentos que tentam avaliar o efeito de pequenas mudanças no conteúdo da frase. Inclusive, existem alguns estudos sobre o tamanho da letra, esse tipo de efeito a você reestruturar um instrumento, e existem evidências de que efetivamente tem efeito. Sobre pequenas mudanças em estrutura da frase, existe um dilema muito grande em surveys, por exemplo, sobre o uso da palavra não dentro da questão de pesquisa e da interpretação dessa questão não. Então, tem muitos estudos já mostrando que você deve evitar que a sentença do survey tenha a palavra não. Ela só deve ser usada quando você não tem uma sentença equivalente para substituir. Tá? Então, eu acredito que faça sentido, apesar de eu não conhecer como esse nome de surveys com vinheta, tá? Mas faz bastante sentido o estudo da alteração do uma conteúdo. Pequena alteração, né? O efeito de uma pequena alteração no conteúdo. Existem estudos sobre efeito de alteração da imagem. Por exemplo, você trocar discordo totalmente para concordo totalmente por carinhas, tá? Isso está bem dentro da área, tem muita associação com psicologia, que é a área de psicometria, que é a criação de medidas de comportamento. Mas faz sentido, apesar de eu não conhecer pelo nome. Uma sugestão que eu daria, que é ter um paper bem bacana publicado no Management Science pelo professor Bruno Ferman, que é da Escola de Economia. Ele fez um estudo, ele fez uma parceria com uma empresa de cartões de crédito e ele foi olhar qual que era o efeito da adesão das pessoas a propostas de parcelamento de faturas
em função do destaque que era dado, da saliência que era dada, ou na taxa de juros que era cobrada, ou no valor da parcela, e foi usado justamente essa manipulação do ponto de vista do que é dado destaque, né? Assim, é dado neon piscando, enfim, né? Em que parte da informação e como é que isso influenciava a tomada de decisão. Então, é um paper interessante. Vou aproveitar o gancho aqui e responder a pergunta do Emerson sobre dados históricos de investidores. Sim, é possível, né? O grande problema, e essa é assim, na verdade, quando a gente vai falar de pesquisa, a gente poderia ficar falando, fazer uma live inteira para discutir sobre problemas de fazer pesquisa com experimentos, com surveys, com jogos, com dados históricos. É, cada um tem a sua particularidade. Se também não tivesse tanto problema, não teria tanta graça, né? Não daria tanto trabalho para a gente explicar e já perderia talvez metade do problema, né? Qual que é o grande problema? Dá para fazer sim, Emerson. O grande problema é a gente conseguir informação. Então, talvez um marco, né, bastante importante de pesquisas nessa área seja mesmo os estudos do Terence Odin, que começou com uma base de dados para lá de famosa dos investidores da Charles Schwab e que publicou uma série de papers no Journal Finance. Um deles, né, ligado a essa parte de disposition effect, né? É possível, a grande questão é a gente conseguir essas informações. Então, no caso, a gente fez uma parceria com uma instituição financeira aqui no Brasil e a gente conseguiu informações, não foi de muitos investidores, então a gente começa a ter algumas restrições daquilo que é possível, né? Mas a gente conseguiu informações demográficas desses investidores, então saber lá, gênero, idade, formação, enfim, algumas informações socioeconômicas e demográficas desses investidores. E a gente tinha informações da carteira desses investidores durante um período de tempo. A partir disso, a gente conseguiu ver o que é que era movimentado, né, o que é que esses investidores compravam e vendiam ao longo do tempo. E a gente consegue medir duas, né, duas medidas que são bastante importantes para o efeito de exposição, que é o que eles vão chamar de PGR, né, proporção de ganhos realizados e não realizados, proporção de perdas realizadas e não realizadas, para a gente medir essa assimetria que caracterizaria esse efeito de exposição. Então, é possível sim. O problema é a gente conseguir os dados, né? Mas dá, né? E eu acho que uma tendência que eu vejo, pelo menos hoje no Brasil, é que o que o Terence Odin conseguiu lá nos anos 90, né? Então, essa base, esses dados que ele conseguiu nos anos 90 e começou com uma série de publicações no fim dos anos 90 em diante. A gente tem observado um pouco mais de propensão das empresas hoje em dia para cooperarem com sessão de dados para fins de pesquisas acadêmicas. Então, não está fácil ainda. LGPD, apesar de existir uma previsão para sessão de dados para fins de pesquisas acadêmicas, e essa é uma questão bastante importante que a gente tem que discutir, porque hoje é muito fácil várias instituições falarem: ah, mas tem a LGPD. É claro que a gente tem que ter uma série de precauções e preocupações de como é que vamos tratar, vamos guardar essas bases de dados. Mas a gente tem que lembrar que existe uma previsão na própria lei de proteção de dados de que usar os dados para fins de pesquisa acadêmica é permitido e você não necessariamente precisa que a instituição levante e obtenha o consentimento de cada investidor. De preferência, os investidores estarão anonimizados, você não vai conseguir saber quem que é, né? Então, essa é a ideia, olhar dados agregados. Então, essa é um pouco a diferença também de a gente olhar esses dados históricos, levantar esse happenstance aí que o Newton comentou, versus experimentos e jogos, que a gente vai ver, talvez, num universo, né, numa quantidade maior de pessoas do que a gente veria num experimento e num jogo, né? Vai demandar e vai ter outros problemas, mas é possível. Acho que essa é para a Kiomara, do Cleiton. Cleiton, quando você vai definir os critérios da tua amostra, você deve fazer com que ela fique o mais próxima possível do perfil da população. Tu não especificou qual é a tua amostra, mas vamos dizer que a tua amostra
sejam brasileiros maiores de 18 anos. Então, tu vai no site do IBGE, pega as variáveis de perfil dos brasileiros maiores de 18 anos, calcula o tamanho da tua amostra, começa a aplicar os instrumentos. Estou te falando de uma maneira prática como é que a gente faz, tá? A gente começa a aplicar os instrumentos e aí a gente começa a checar como estão as variáveis de perfil. Então, chega um determinado momento que a gente já sabe, olha, a nossa amostra está ficando muito fora da população de interesse porque está faltando pessoas de mais baixa renda. Então, a gente muda o foco. Por exemplo, a gente não vai no shopping, a gente vai no posto de saúde aplicar os questionários, tá? Ou então, eu preciso de um outro perfil de pessoas, a gente muda, os aplicadores começam a ir para a rodoviária, tá? Então, assim, você tem que localizar os locais em que você vai conseguir mais respondentes para que a tua amostra fique próxima da tua população. Porque se você define uma população X e a tua amostra está muito fora, isso significa que uma parte dos respondentes de interesse não compõe a tua pesquisa. Tá? Então, eu já tive vários artigos que o avaliador, a primeira coisa que ele diz quando você afirma que a amostra não é aleatória, então ele pede para você colocar ali na tabela de perfil uma tabela para uma coluna paralela dizendo como são aquelas variáveis na população geral. Então, você tem que cuidar na hora de fazer a busca dos dados, a coleta dos dados nesse sentido. Acho que tem uma pergunta do Paulo sobre utilização de pesquisas baseadas na web como medidas de sentimento. Paulo, a gente vem observando muito essa parte de Google Search Volume como uma informação, uma proxy do que a gente chamaria de atenção do investidor, né? Então, existem várias pesquisas usando essa variável. Eu mesma publiquei com um aluno de graduação uma pesquisa que tentou levantamos essa informação do Google Search Volume e relacionamos com o retorno futuro das ações, né? Porque a gente partiu da premissa de que se uma ação começa a ser mais pesquisada, mais bugada, né? Mais buscada por pessoas, isso poderia ser um sinal de que as pessoas, isso poderia indicar a intenção de compra. O que é que a gente tem que tomar alguns cuidados e é inevitável? Toda vez que a gente vai falar de proxy, o grande problema é que pode ter um erro de medida aí, né? Quais são algumas das críticas, algumas das preocupações? Hoje em dia já existe, quando vai falar de Google Search Volume, primeiro uma preocupação de tentar tornar essa medida diária, né? O Google, especificamente, quando eles disponibilizam esse índice diário apenas em janelas de 90 dias. E se você for pegar por um período maior, ele vai te dar o número, a busca semanal. E vai ter, assim, aquela ideia de que é sempre 100, o máximo para aquela janela. Então, na verdade, existem algumas técnicas para você tentar transformar isso para uma série diária. Outra crítica que pode existir e é um pouco inevitável é que, por exemplo, quando a gente vai falar de empresas, algumas abordagens, dentre elas o que a gente utilizou na nossa pesquisa, a gente usou especificamente o ticker, a pessoa tinha que buscar o ticker da ação. Por que isso? Porque pode, por exemplo, se a gente estiver falando de empresas que atuam em varejo, pode ser simplesmente um cliente, um consumidor, procurando no Google, eu quero saber qual que é o site da empresa X para fazer compra, e não é para comprar ação, é para fazer compra como cliente. Então, pode ter alguma crítica em termos de ruído, o que é que você está pegando. Mas é uma medida bastante usada, que tem sido bastante usada para capturar, mais do que sentimento em si, essa ideia de investor attention, a atenção do investidor. Só para complementar, Cláudia, o professor Pedro Piccoli, lá na PUC, ele tem trabalhado bastante essa medida, usando o Google Trends, e aí, para evitar este efeito, né, de você pegar o que você não está procurando, ele usa o nome da ação na bolsa, né, o código dela de negociação na bolsa. Claro, não é perfeito, está uma série de limitações, mas ele tem feito assim, né, e tá, pelo menos evita aquela pessoa que entrou, procurou o Magazine Luiza para comprar um fogão, diferencia daquele que comprou uma ação, porque ele foi pelo código, né, da ação na bolsa. Então, sim, pode ajudar. Exatamente. É isso que eu fiz com o meu aluno. A gente usou o ticker, exatamente esse código da bolsa mesmo.
vai diminuir para caramba, mas a ideia de que a gente vai tentar defender à medida de que você está olhando mesmo quem você pesquisou. Tá a gente vai excluir quem procurou ação da empresa, do Magazine Luiza, mas a ideia de que a gente vai conseguir dizer que pegou, capturou, pelo menos, quem procurou o ticker exato, né? Legal. E quanto a essa de sentimento, né, você tem aquele, acho que é uma pesquisa no Twitter, não sei, os likes que a pessoa dá, né, então sabendo, parece que, não sei, 200, 300 likes, você quase constrói, digamos, uma inteligência artificial que decide muito parecido com o que a pessoa decidiria, né? É interessante. Eu não sei como é que você teria acesso aos Twitter, pessoas, não sei se é fácil isso, mas um Big Data aí, acho que a gente consegue. Professor Robert, prazer tê-lo aqui conosco nessa live. Professor, eu diria que essa é a pergunta que para uma pesquisadora em survey vale $1 milhão. Posso te dizer do que a teoria diz que dá certo e que para o nosso grupo de pesquisa não está funcionando. Então, sortear um tablet para incentivar as pessoas a responder mais questionário. Não deu muito certo, a gente não observou um percentual de respostas muito maior. Aí agora, na pandemia, a gente tentou uma outra estratégia, que é você responde um questionário e a cada questionário respondido, a gente faz uma contribuição em dinheiro para uma ONG que está arrecadando cestas básicas para ajudar a população mais carente, também não funcionou. Então, para você ter uma ideia, nesse momento eu tenho uma pesquisa survey com um grupo de pesquisa da UFSC, que não sei se a Anne está presente aí também, exatamente com empresários sobre a questão de ter conseguido ou não acesso ao financiamento proposto pelo ou subsídio, aos financiamentos propostos pelo governo agora durante a pandemia. A nossa survey está praticamente parada porque a gente não consegue mais acesso aos empresários. Então, a gente já tentou Sebrae, Sistema 5S, ou você consegue que essas associações se envolvam com a aplicação do instrumento, ou a única maneira de ter acesso a pequenos empresários, a pesquisa online não está dando certo. Eu já tive uma pesquisa com pequenas empresas, foi inclusive uma tese, mas o aluno ele viajou para todas as cidades que a gente tinha estabelecido como população, passava semana indo nos negócios físicos, nos horários de menores movimentos, para conseguir com que os pequenos empresários respondessem. Então, a minha experiência no momento com uma pesquisa online para empresários, principalmente sobre essa questão de finanças, eles ainda têm muitos receios, está sendo muito ruim. A gente teve um grande trabalho para montar um instrumento, comitê de ética, essas coisas, e mesmo unindo os esforços do grupo de pesquisa daqui com o grupo de pesquisa da UFSC, a gente não tem um tamanho amostral suficiente. Kiomara, deixa eu só fazer os meus dois pitacos sobre isso. Não é uma parte fácil, e eu digo isso vestindo o chapéu e tendo que fazer uma survey. Nos últimos 2 anos, em 2019 e 2020, eu rodei no Brasil o braço brasileiro, o lado brasileiro da pesquisa, que é uma survey com CFOs, que eu estou fazendo em parceria com John Graham, talvez um dos grandes pesquisadores nessa área de surveys, em decisões de finanças corporativas, né? O Joe Graham tem, acho que uma survey bem importante que foi publicada no JFE em 2001, junto com o Harvey, Campbell Harvey, o Graham é de Duke, e a gente resolveu, né? O Graham resolveu reeditar essa pesquisa quase 20 anos depois. Então, fizemos uma survey e o foco público é com os CFOs. Então, a grande diferença que tem, a gente começa a ver algumas diferenças de fazer a pesquisa no mundo tupiniquim. Lá ele tem uma estrutura de vários RAs, vários assistentes de pesquisa para fazer, fez parceria com a Bolsa. Aqui no Brasil eu tive muito menos estrutura e comecei mesmo a fazer um corpo a corpo junto a CFOs. Então, tentei identificar alguns CFOs, tenho, buscar alguns CFOs de contato que eu tenho, grupos de CFOs que existem, parcerias para tentar identificar associações, para tentar responder. Qual foi o lado bacana? Assim, a pandemia atrapalhou um pouco o processo, porque a gente rodou essa survey em dois momentos, em 19
em 20, porque a proposta era até olhar o que é que eles estavam planejando em 2019 e depois em 20 botá-los para confrontar o que é que foi planejado, o que é que foi executado. A pandemia, claro, né, a segunda rodada soltamos em fevereiro e março de 2020, então imagina o problema que a gente teve, né? Mas é infelizmente um negócio bastante difícil. Talvez seja mais fácil a gente pegar, não é que é fácil, mas assim, é mais fácil pegar investidores individuais, pegar pessoas do lado do indivíduo, do que pegar decisores, CFOs, CEOs, responderem por empresas e não responderem por as próprias atitudes tão somente, né? É um pouco mais complicado. Mas, assim, dá para fazer, né? Tem como fazer, mas dá trabalho. Tem aí o Emerson, né, que pergunta aí quais são os principais journals, né, para ler e compreender mais sobre experimentos. Né? Tem dois que são principais. De qualquer maneira, várias revistas de finanças apresentam um ou outro artigo na área de experimento. Mas tem o Journal of Behavioral Finance, né? Mas ele é meio difícil acesso, né? Não sei se a sua universidade tem ali, porque eu consigo ver só alguns desses journals. Journal of Behavioral Finance. E tem o Journal of Behavior and Experimental Finance. E o outro, Journal of Behavior, Experimental Economics. Né? Então, eu acho que uma boa dica é você entrar no site do CIMAGO, que o CIMAGO ele congrega todos os journals mais relevantes do mundo, e aí você coloca os critérios de busca. Se você colocar Behavioral Finance, vai vir uma lista ali, e você vai separando ali, já vai te mostrar se aqui é um, se aqui é dois, JCR, todos os fatores de impacto. Eu acho que fica mais interessante a tua pergunta, a tua busca. É, na área de economia também tem, né, experimentos. Então, oi, gente. Gente, tá, a conversa está rendendo, né? Acho que desse jeito, com perguntas e respostas, vocês vão a noite inteira sem perceber. A nossa live era para durar uma hora, já foi mais de hora, quase hora e meia. Bom, foi muito bom a participação da nossa audiência aí. Está todo mundo aí parabenizando aí vocês, muito obrigada, né, foi uma discussão de altíssimo nível, agradecer cada um, obrigada Ângela, Cláudia, Tomara, Newton, são nossas estrelas aí, né, da área de finanças comportamentais e experimentais, né, do nosso tema 3 do ENAMPAD. ENAMPAD está com inscrições abertas, né, pessoal, submissões abertas ainda até sexta-feira, quem ainda está fazendo os últimos ajustes, dá tempo, né? Temos aí uma... O feriado amanhã. O feriado, gente, vamos escrever paper, então, tá? Justamente para trabalhar, né? Para o feriado... Super tentadora a sua oferta. Com certeza, no mau sentido, no bom sentido, não sei. Sempre o feriado, para mim, é ótimo para estudar, trabalhar mais. Em pandemia, né, Newton? Pandemia, né? Fazer, né? Temos que nos preservar aí. Gente, então, mais uma vez, agradecer a ENAMPAD por nos conceder esse espaço para discutirmos um tema tão relevante, né? E tão caro para nós, né, da área de finanças, né? Que realmente é tudo muito novo, tem inúmeras dificuldades. Os professores trouxeram aí várias dicas muito importantes aí para quem está pesquisando na área. Infelizmente, quando eu tive, né, as minhas pesquisas, eu não tive, por exemplo, essa possibilidade de ter os professores ali, referência do assunto no Brasil, estarem falando aí diretamente para mim, né, e essas dicas tão, tão valiosas. Tá, pessoal, mais uma vez, muito obrigada por estarem nos acompanhando aqui no canal da ENAMPAD. Professores, né, mais uma vez, muito obrigada, de coração. E é isso, gente. Tchau, até a próxima. Daqui a pouco a gente está aí de volta. Tchau para vocês, tchau para todos aí. Tchau, obrigada pelo convite. Obrigada. Obrigado e parabéns a todos. Tchau. Obrigada, nos encontramos na ENAMPAD, quem sabe. Vamos lá.